Boa tarde, J Compositor, programa Leandro Silva. Se tu perguntar o que aconteceu na festa, não me lembro, eu te juro até. Chuquei minha perna, acordei deitado na cama com um monte de mulher. Minha cabeça está doendo, eu só queria um café. Só sei que eu tava em casa, esperando o meu esquema. Do nada chegaram os amigos falando, chamando pra uma resenha. No carro era cerveja, eu disse que não tava afim. Falaram se eu não bebesse, me deixava ali. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Chama, chama. Só sei que eu tava de boa em casa, esperando o meu esquema. Do nada chegaram os amigos falando, chamando pra uma resenha. No carro me deram cerveja, eu disse que não tava afim. Falaram se eu não bebesse, me deixava ali. Mas já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Oi, gente! Estamos ao vivo com o programa Leandro Silva, diretamente dos estúdios da Mix TV Alternativa. E hoje nós estamos recebendo o Jota, compositor, né? Prazer estar aqui com a gente. Prazer é todo meu. Sempre, quando eu sou convidado para vir aqui na Mix, eu faço de tudo, cancelo tudo para vir aqui, porque aqui eu sou bem... Muito bom. Pois pode sentar aqui, que você vai já cantar mais pra gente, tá bom? Gente, estamos ao vivo e começou o programa Leandro Silva e hoje tem muita coisa boa. Tem Jota Compositor, né, já está cantando, cantou pra gente, vai cantar mais ainda. Também hoje nós vamos ter entrevista com o Eliel de Diogo, que foi eleito presidente da Associação dos Moradores de Mutambeira. Uma eleição que foi muito acirrada, que teve uma grande repercussão na nossa cidade. Nós vamos estar falando um pouco sobre essas eleições daqui a pouco. E o nosso programa está ao vivo, aqui diretamente dos estúdios da Mix TV Alternativa, na direção do Igor Braga. Então, vai convidando a galera, vai chamando todo mundo, vai compartilhando esse programa. E avisa para o teu amigo, a tua amiga em casa, que já começou o programa Leandro Silva. Vai comentando, vai interagindo. E tem muita coisa boa ainda no nosso programa de hoje, tá bom, gente? Então, nós vamos de mais música, né? Com o Jota Compositor. Mas antes de eu chamar o Jota Compositor, deixa eu falar aqui dos patrocinadores da Mix TV Alternativa, tá bom, gente? Deixa eu falar aqui do seguro DPVAT com o Domingos Sávio. Sofreu um acidente e está precisando da entrada no seu seguro DPVAT? Em Santana do Aquaraú é com o radialista Domingos Sávio. Você pode entrar em contato pelo WhatsApp no 88 99913 2015. É isso? 20 6015, perdão, 99913 6015. Ou pode ir ao nosso escritório, o escritório do seguro DPVAT, que fica na rua João Arcanjo de Maria, no centro de Santana do Acaraú, número 415, apartamento 1. Domingos Sávio também trabalha com empréstimos para aposentados e pensionistas do INSS. Ligue, entre em contato, que ele fará a simulação para ver qual o melhor cabe no seu bolso. Seguro DPVAT é com o meu amigo, vereador Domingos Sávio. Deixa eu falar de mais um patrocinador da Amix TV Alternativa, que é o Prêmio Mania. Meu amigo Walter Júnior, um abraço para você, Prêmio Mania.
é mais um patrocinador da Mix na tela, por favor, diretor. Sorteio beneficente Prêmio Mania, sua mania de ganhar. Sorteio todas as segundas-feiras, ao vivo, pelo nosso canal do YouTube, no canal do Prêmio Mania. A partir das 20 horas, você pode adquirir sua cartela na sede, que fica na rua João Cordeiro, próxima ao banco, ou pode comprar dos vendedores espalhados em todos os bairros e distritos de Santana do Acaraú. Lá em Muntabeiro, você pode comprar Prêmio Mania com a minha amiga Ângela e com a Carlina, minha amiga Carlina Santos. Prêmio Mania, sua mania de ganhar. Vamos ouvir aqui mais Jota Compositor, que hoje ele tá aqui lançando seu EP BO. Se aproxiga aqui, João. Você vai cantar sentado ou em pé? Como você quiser. Não vou ficar em pé mesmo. Quero que você fale um pouco sobre o seu EP, né? Que ele está lançando o EP dele, gente, com 5 músicas maravilhosas. Eu ouvi as músicas, você tem que ouvir. Corre nas plataformas digitais e ouça as músicas do João, do Jota Compositor, que são maravilhosas. Fale um pouco sobre o seu EP, sobre o lançamento. Na verdade, é um projeto que a gente tinha há tempos, né? Mas nunca tinha dado certo. Aí, convidei o Victor. A gente começou o começo do projeto BO, que é um EP de 5 faixas. Aí não deu certo também, que a gente conseguiu produzir algumas músicas, mas estava faltando outra mente. Aí o Edson, Fevinho Produções, chegou. Abraço, Fevinho. E deu aquela moral para a gente. E conseguimos botar esse projeto em prática. E está aí, graças a Deus, em todas as plataformas digitais. Spotify, YouTube, YouTube Music, sua música. Se você quiser, eu posso mandar o link para todos vocês. Disponibilizo lá no meu Instagram, Jota Compositor. Pode ir lá que tá tudo lá, viu? E as expectativas, João? O que é que você tá achando? Na verdade, o que é que você tá achando do lançamento do EP? O que é que a galera tá falando? O que é que tá comentando? Eu só escuto... Eu já, desde ontem, desde que lançou para cá, eu não paro de ouvir. Ah, graças a Deus, o feedback tem bem positivo, bem positivo. Até agora, eu sempre prezo por isso. Quando alguém vai me dar o feedback, eu prezo. Cara, mas é de verdade você tá falando isso? De verdade? Não, é de verdade. Eu gostei realmente e tá muito boa. Muito bom. Então vamos ouvir mais. Jota Compositor. Deixa eu pegar aqui, deixa eu mandar aqui alô. Deixa eu mandar aqui alô. Vamos cantar, ele vai cantar uma, eu vou dar uma olhadinha nos alôs e eu volto pra gente dar alô pra galera que tá assistindo. Então, Jota Compositor pra vocês e não sai daí, bora. Fica com a gente. Cuida! Quem te viu e quem te vê, viu? Final de semana, eu tô na cama. Cedo eu ia dormir, e você na balada, tomando cachaça. Com as amigas só pensei em curtir. E há quem diga que você sofreu, quase morreu com a separação. Agora quem te viu e quem te vê, parece que não tem mais coração. Bora, Jesus! De todas escolhi você pra ser minha mulher. Agora todo mundo tá vendo quem você é. E mesmo que você me peça perdão, eu nunca vou te perdoar. Você brincou com o meu coração, eu sei que um dia vou te superar. E mesmo que você me peça perdão, eu nunca vou te perdoar. Você brincou com o meu coração, eu sei que um dia eu vou te superar. Vem na pegada do negão. De todas escolhi você pra ser minha mulher. Agora todo mundo tá vendo quem você é. De todas escolhi você pra ser minha mulher. Agora todo mundo tá vendo quem você é. E mesmo que você me peça perdão, eu nunca vou te perdoar. Você brincou com o meu coração, eu sei
sei que um dia vou te superar. E mesmo que você me peça perdão, eu nunca vou te perdoar. Você brincou com o meu coração, eu sei que um dia vou te superar. É pra tocar no paredão. Opa, vamos mandar alô aqui, Jota, compositor, pra galera que tá assistindo. Vamos mandar aqui alô pra galera que tá assistindo. Os nossos telespectadores. Cadê eu? Cadê eu? Tá aqui eu. Vamos lá, mandar aqui no chat ao vivo. Um Patinho tá dizendo que esse solinho fica na mente. Patinho, quem é esse Patinho? Conhece? Patinho? Patinho. O Everton Vinícius. Eita, esse é moral. Diretamente de Fortaleza, está dizendo estouradão. O Domingo Sávio, garoto esperto. Garoto esperto. Povo maravilhoso de Muntabeiras, minha terra natal. Domingo Sávio. Ana Iris, abraço, amiga. O Domingo Sávio, frete rápido, Muntabeiras. Dá um alô para o Domingo Sávio, já dei, né? Fábio Souza, diretamente de Fortaleza, um alô. Jesus Ribeiro, irmão do nosso querido Jota Compositor. Fala então, de Jesus. O Jesus Ribeiro, um abraço. Fabrício Souza, meu amigo. Alzenira Salles, um abraço. É, vamos ver quem mais, quem mais. Raí Oliveira, está dizendo que amou o canal, muito bom. E Micael Salles, um abraço. Aí sim, Jota Compositor. Estourado, né? E quem ainda não é inscrito no canal da Mix TV Alternativa, vai lá, escreve, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações e ficar atento, porque nós na TV Mix Alternativa também temos uma programação maravilhosa, tá bom, gente? Então vamos de mais música e depois a gente vai mandando mais alô. Vamos de Jota Compositor. Deixa eu falar logo, ele vai cantar mais, mas deixa eu falar logo mais sobre os patrocinadores da Mix TV Alternativa. Queria mandar alô também para os meus patrocinadores queridos, vereador Doutor Júnior, o vereador Jorge K, Angela Fashion, meus patrocinadores, um abraço para vocês. Vamos de Digital Gráfica. Onde você encontra o serviço de Xerox, digitalização de documentos, plastificação, encadernação, recarga de cartuchos e muitos outros. Temos também pendrives, caixinha de som de vários modelos, mouses, teclados, carregadores para celular, além de recarga para celular. Claro, TV Netflix e Google Play. E se você quiser uma completa grade de canais, procura a Digital Gráfica. Temos muitas opções para você. Digital Gráfica. Vamos de mais um parceiro da Mix TV Alternativa. 5R Imóveis. A loja 5R Imóveis está fazendo sempre por você. Os melhores preços, crediário facilitado e entrega rápida você encontra aqui. Rua João Cordeiro, Centro Santana do Acaraú. Parcelamos em até 10 vezes sem juros. Olha o contato da 5R Imóveis para você comprar seu móvel para deixar sua casa bonita. Contato 99922-9141 é o número da 5R Imóveis. Vamos de risos clínica odontológica. Quer ficar com sorriso bonito, gente? Precisando fazer um tratamento dentário? Entre em contato com a Risos Clínica Odontológica. Estamos na rua Matheus Mendes, 235, em Santana do Acaraú, Ceará. O cirurgião dentista é o Dr. Edson Júnior. Para marcar sua consulta, é só entrar em contato pelo 88-99901-1034, Risos Clínica Odontológica. Então vamos mais ouvir mais Jota Compositor. Bora! Cuida! Bora de mais uma. Quem aí já fez uma pura maldade com alguém, hein? Tô trancado num quarto, só pensando no que você fez. Coração tá doendo, você terminou mais um ano. Estou sofrendo muito de amor aqui sozinho. Bora, Gustavo!
O que estou passando vai ter o mesmo destino. Sabes muito bem que o mundo dá volta. Você pode um dia vir me procurar. E nesse dia eu vou trancar a minha porta. No meu coração você não vai mais entrar. Se duvidar, vou embora da cidade. Um dia eu vou voltar pra ver você sofrer. O que cê tá fazendo é pura maldade, porque sabe que eu ainda amo você. Se duvidar, vou embora da cidade. E um dia eu vou voltar pra ver você sofrer. O que cê tá fazendo é pura maldade, porque sabe que eu ainda amo você. Bora, Fé, Vinho Produções, viu? Esse é moral. Para Sydney. Mas sabe muito bem que o mundo dá volta. Você pode um dia vir me procurar. E nesse dia eu vou trancar a minha porta. No meu coração você não vai mais entrar. Se duvidar, eu vou embora da cidade. E um dia eu vou voltar pra ver você sofrer. O que cê tá fazendo é pura maldade, porque sabe que eu ainda amo você. Se duvidar, eu vou embora da cidade. Um dia eu vou voltar pra ver você sofrer. O que cê tá fazendo é pura maldade, porque sabe que eu ainda amo você. Bora de Jesus Ribeiro. Cuida. Uma. Vamos mais uma? Agora essa música eu queria oferecer ao Jonas e ao Bruno. Essa música, Legado. Cuida! Eu nasci e me criei dentro do mato, e os conselhos eu guardo do meu falecido avô. Lembranças que eu tenho da minha avó, nunca me deixava só, era repleto de amor. Cresci ouvindo histórias do meu pai, e que quando a gente cai tem que levantar mais forte. Quando o boi tá solto na buraqueira, quase barroei na cerca, tive que contar com a sorte. Saudade eu tenho e carrego esse legado. Eu vou correndo em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, apaixonado, eu só me sinto bem em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, de noite e de dia, a vaquejada é o amor da minha vida. Eu sou vaqueiro, sou apaixonado, eu só me sinto bem em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, de noite e de dia, a vaquejada é o amor da minha vida. Oh, oh, oh. Nasci, me criei dentro do mato, e os conselhos eu guardo do meu falecido avô. Lembranças que eu tenho da minha avó, nunca me deixava só, era repleto de amor. Cresci ouvindo histórias do meu pai, e que quando a gente cai tem que levantar mais forte. Quando o boi tá solto na buraqueira, quase barroei na cerca, tive que contar com a sorte. Saudade eu tenho e carrego esse legado. Eu vou correndo em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, apaixonado, eu só me sinto bem em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, de noite e de dia, a vaquejada é o amor da minha vida. Eu sou vaqueiro, sou apaixonado, eu só me sinto bem em cima do meu cavalo. Eu sou vaqueiro, de noite e de dia, a vaquejada é o amor da minha vida. Oh,
Jota compositor. Oi, muito bom, João, Jota compositor, músicas maravilhosas. Obrigado. Estourado. Vamos mandar alô para essa galera, para os internautas que estão aqui mandando alô. Hoje o nosso programa, Igor, está muito... audiência muito boa. Queria mandar alô aqui para... eu descobri quem é o Patinho, é o Eduardo. Edu, abraço, Eduardo. Eduardo Salles? É o Eduardo... Eduardo Fernandes. Eduardo Fernandes, né? É. Vamos mandar alô aqui, Rafael Júnior, meu amigo, Bélio, um abraço, o Clécio Salles. É, tem aqui o comentário dos compositores parceiros. Ele está dizendo, Santana vem a cada dia se destacando com seus talentos e revelando grandes compositores. Parabéns à Mix TV Alternativa por incentivá-los, os nossos artistas. Também o Luan Alex, um abraço, Luan Alex, está dizendo, curtindo aqui o som desse cara diferenciado que é o Jota. Parabéns pelo programa, Leandro, e está pedindo um abraço para a galera maravilhosa de Mutambeiras. Vamos levar sim, Luan, o seu abraço para a galera de Mutambeiras. Esse aí é amigo, viu? Esse aí é o cara. Clécio Salles está dizendo que show, BO tá na mente, sucesso. E a Dávila Ribeiro também está dizendo... Tá mandando um beijo e dizendo que está amando o programa. Um abraço da Ávila Ribeiro, toda a família Ribeiro. Alô, presidente Eliel. O Eliel está aqui com a gente. Já vamos entrar com ele daqui a pouco, tá bom, gente? Deixa eu mandar aqui um alô para as meninas que estão lá no salão. No salão da Mari, em Mutambeiras. E elas estão pedindo alô. E eu vou mandar aqui alô para elas. Estão nos assistindo a Dejane, Marília, Lília, Deudete, Deisiane e também a Francilane. Estão assistindo Mutambeiras diretamente do Espaço da Mari. Um abraço, Deo, um abraço, amigo. E todos que estão lá assistindo no Salão da Mari, um abraço para vocês. Minha mãezinha também está assistindo. Beijo, mãe. Minha avó, um abraço para vocês. Então, vamos falar aqui mais sobre os patrocinadores da Mix? Com certeza. Vamos falar do Laboratório Clínico de Sobral Unidade de Santana. O Laboratório Clínico de Sobral Unidade de Santana realiza coleta de exames ginecológicos. Venha realizar sua prevenção conosco. Coleta do exame realizado pela enfermeira doutora Maisé Cavalcante. Resultado em até 7 dias com laudo citopatológico da especialista em citologia clínica, doutora Ticiane Parente Feijão. Laboratório clínico. Telefone é o WhatsApp 88 997 41 3770. Deixa eu falar da Ceará Óticas agora, mais uma parceira da TV Amix, Amix TV Alternativa. Você está precisando fazer exame de vista? Pois em Santana do Acaraú temos exames todas as quarta-feiras, na Ceará Óticas. Vá até a loja que fica na rua José Leôncio da Ponte, no centro de Santana do Acaraú. Ou procure um dos consultores e marque o seu exame. Exame todas as quarta-feiras na Ceará Óticas. Seu óculos, seu estilo. Para ligar, para marcar o seu exame, é no 0800-591-1151. 0800-591-1151 é o número da Ceará Óticas para fazer o seu óculos. Gente, muitos comentários aqui para o Jota Compositor. A galera está gostando, viu, das músicas. Queria aproveitar também para mandar um abraço ao Thomas e o Bernardo. Meus sobrinhos, um abração aí para a Dávila. Um abraço, viu? Pois é. E um abraço também para o Fabrício, viu? O Fabrício é o meu amigo aí das antigas. Um abraço a todos que estão acompanhando a gente. E espero que vocês gostem do trabalho da gente. Muito obrigado mesmo, de coração. Alô, Bernardo, Thomas, né? Os filhos do Jesus Ribeiro. Coia também, um abraço.
Também veio com o João também, né? O Vitor, né? Esse musicista maravilhoso que nós temos na nossa comunidade. E também eu queria mandar alô para os meninos do 5JM, todos do grupo 5JM, falar também sobre o nosso evento que vai acontecer no dia 4 de setembro, no espaço da associação. Vai ser um evento que, com mesas limitadas, com número de pessoas limitadas, devido ao momento que enfrentamos, né, no país e no mundo, vai ser com mesas limitadas. Então, você pode adquirir a reserva da sua mesa entrando em contato comigo e fazer a reserva da sua mesa para o evento com o 5JM no espaço da associação. Tá bom, gente? Vamos de entrevista agora. Nós vamos entrevistar o Eliel Diogo. Depois da entrevista, né? O João vai cantar depois da entrevista mais uma para nós, né, João? Depois da entrevista? Depois da entrevista? Sim. Dá certo. Dá certo, né? Tá. O B.O.? Vamos de B.O. mais uma vez? Então, nós vamos ouvir B.O. mais uma vez, né, que é esse sucesso. E depois nós vamos ter a entrevista com o Eliel Diogo. E depois o João vai cantar mais pra gente. Hoje nós vamos aproveitar. Pode aproveitar. Queria mandar um abraço aqui especial pra minha amiga Malu, viu? Malu, um abraço, viu? Você é massa, você é 10. Essa é pra aqueles caras que esquecem da noite passada, viu? Cuida! Se tu perguntar o que aconteceu na festa, não me lembro, eu te juro, até machuquei minha perna. Acordei deitado na cama com um monte de mulher, minha cabeça está doendo, eu só queria um café. Só sei que eu tava de boa em casa, esperando o meu esquema. Do nada chegaram os amigos falando, chamando pra uma resenha. No carro ainda era cerveja, eu disse que não tava afim. Falaram se eu não bebesse, me deixava ali. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Hora de Jesus, cuida! Vai. Só sei que eu tava de boa em casa, esperando o meu esquema. Do nada chegaram os amigos falando, chamando pra uma resenha. No carro me deram cerveja, eu disse que não tava afim. Falaram se eu não bebesse, me deixava ali. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Já que é sexta-feira, me dá essa cerveja. Hoje eu vou curtir, beber até cair pra trás. E na bagaceira, não é o pior. Se ela perguntar, eu não assumo esse B.O. Programa Leandro Silva. Eu, João, e você volta já com a gente, tudo tá bem, bom? Tudo bem. Volta já com a gente. Alô pra galera que tá assistindo, muitas mensagens que estão vindo. Por acaso, se alguém não falar o nome, desculpa, é porque é muita mensagem. Elis Vidal, um abraço, Elis Vidal. Grace Kelly, um abraço pra Grace Kelly. Alô para os Drumentes, o grupo, né? Um abraço para vocês. Gente, então agora nós vamos fazer a entrevista com o meu amigo, né? O nosso querido Eliel de Diogo, essa liderança lá da comunidade Mutambeiras, que foi eleito a presidente da Associação dos Moradores de Mutambeira. E eu queria convidar o Eliel para adentrar até o nosso estúdio. Pode entrar, Eliel, sente-se, fique à vontade. Pode sentar, que agora nós vamos falar um pouco sobre as eleições que aconteceram nesse último domingo, dia
Foi dia 15, né? Dia 15 que aconteceu as eleições na Associação dos Moradores de Mutambeira. E foi uma eleição, gente, que teve uma repercussão muito grande na cidade, né? Todas as pessoas ficaram muito admiradas, porque geralmente, nas associações que a gente vê por aí, sempre é uma coisa que fica mais limitada à comunidade e não externa muito para... Não externa muito outros distritos, até mesmo a sede, englobando o envolvimento de políticos e mais. Então, é sobre isso que eu convidei, que eu trouxe o Elielda aqui para conversar com a gente. Boa tarde, Elielda Diogo. Boa tarde, Leandro Silva. Um prazer ter aqui com você, com a gente. Eu queria que você saudasse o povo que está assistindo. Quero saudar a todos os mutambeirenses, não só os mutambeirenses, mas todos que acompanham a Amigos TV Alternativa. Bem-vindo a todos. E, como o Leandro já falou, né, a eleição lá domingo passado, que houve em Mutambeiras, graças a Deus, obtive bom êxito. E mando um alôzão aí para todo especial, a galera de Mutambeiras, que estão aí assistindo, toda essa juventude. Toda essa juventude que teve aí me apoiando durante esse tempo todo e mostrou também lá no domingo a confiança no Elielda, na chapa, na nova diretoria. Agradeço a cada um que está assistindo, principalmente o povo de Mutambeiras. E hoje me deixo feliz que Mutambeiras está sendo representado aqui hoje por 4 jovens, todos mutambeirenses. Isso me deixa muito feliz e contente. Graças a Deus, nenhum ainda com formação acadêmica, mas estamos aqui apresentando nossa querida Mutambeiras. Muito bem. O Elielda, ele encabeçou, né, a frente da chapa 2, juntamente com o vice, que é o Eliseudo, nosso amigo Eliseudo. Um abraço para o Eliseudo e sua família. E tinha pessoas muito queridas na chapa 2. A chapa 1 era composta pela amiga Karina Viana, que também é amiga, uma pessoa querida. E a vice era o Mauro Salles, né? Um amigo também, e juntamente com a sua chapa, pessoas também muito queridas. Ou seja, eram pessoas muito queridas e a gente que tem um apreço muito grande. E nesse processo democrático, o Elielda Diogo saiu vencedor, com a diferença de foram... No total, os votos... Fala no microfone. O total de votos foram... O total de votos é toda a minha maioria... Não, o total de votos. 225, se eu não me engano. Foi. E a minha maioria foi 16 votos. 16 votos, né? Fomos vitoriosos com 117 votos e a outra chapa, 101. 101. E com 8 votos brancos. Verdade. Gente, então, eu queria saber, Elielda, de você... Fique nervoso não, homem, nós estamos em casa aqui, estamos com o público, e não fique nervoso não, se acalme. Eu queria saber o que lhe motivou a querer ser um presidente de associação de um distrito grande, que o nosso distrito é um dos maiores da cidade, sendo o mais antigo, tendo nomes importantíssimos, né, que já tiveram pessoas bem... pessoas que fizeram um belo trabalho, como a minha avó, meu avô, o seu Garcias, a dona Rita Maria. Muitas pessoas fizeram um trabalho muito bom. E como você... O que foi que deu esse desejo? Por que você quis? Eu queria que você falasse um pouco para o público. O meu primeiro desejo foi desde 2 anos atrás, né, que eu sonhei, para mim era um sonho... já vinha trabalhando já no social, sempre estou envolvido nos grupos que faz parte da comunidade, na igreja, no futebol. E quando eu peguei o estatuto da associação, que eu realmente li, reli, e eu me senti dentro do estatuto, eu vi que realmente era o lugar que eu queria estar, não para o Eliel ter um status, dizer que era presidente da associação, e sim... por Eliel trabalhar, poder buscar melhoria para a comunidade junto com a associação, não só apenas o Eliel, mas com toda a nova diretoria. Hoje, se Deus quiser, a partir da outra semana, vamos começar a exercer os nossos trabalhos. E com esse foco, o foco principal do Eliel é o quê?
é buscar melhoria para Mutambeiros. É, o que a associação tiver alcance da associação, vamos estar buscando para melhoria da comunidade. É, o meu objetivo hoje é o quê? Unificar a Associação dos Moradores de Mutambeiros junto com todos os sócios, com os demais que não é só saindo, já convido aos jovens, para fazer parte da associação, para junto com nós renovar a história da Associação de Mutambeiros. É, sobre a escolha da chapa, aqui eu mando um abraço especial para todos, na pessoa do meu vice, Zé Vasconcelos. Foi dias, não foi muito difícil, mas eu escolhi até mesmo por ruas, fiquei analisando bem, que pessoas que realmente poderiam, juntamente com o Elielder, pudessem fazer esse trabalho, prestado, voltado na comunidade. E, graças a Deus, todos aceitaram. Chamei todos, tive uma conversa com todos, mostrei o meu projeto e outros já vinham trabalhando comigo desde grupos da igreja e aceitaram o meu convite. Esteve junto comigo durante todo este mês e, inclusive, ontem já foi a nossa primeira reunião pós-eleito, sempre focando e nosso objetivo é Mutambeiros. Graças a Deus, ontem já tivemos aí, você viu nas redes sociais, conseguimos aí 10 cursos já. Isso foi só o primeiro de muitos, se Deus quiser. Pois é, estão pedindo para tirar a máscara, né? Ele está tirando a máscara para falar, né? Gente, pois deixa eu ver, o microfone está desligado. O meu microfone está desligado, estão ouvindo minha voz não, meu povo? Eu ali, eu tiro a máscara, né? Porque tava, a fala deles não estava saindo muito bem, ele tirou a máscara para falar. Então, vamos lá, gente, essa eleição foi uma eleição que foi algo muito, como eu já falei no começo da entrevista, uma coisa muito... Saiu comentários de que parecia uma política. Você pode se comparar uma eleição de associação para uma eleição política para prefeito e vereador, são coisas distintas, né? E foi um falatório muito grande na cidade, repercutiu toda a cidade, tinha um envolvimento... as pessoas falavam sobre o envolvimento de políticos e tal. Essa repercussão, você atrai isso como positivo ou negativo? Qual a sua opinião sobre esse partidarismo que foi falado, esse apoio político, essa política diferente do que o povo é acostumado, tem costume de ver em eleições de associação, esse envolvimento? Sobre o envolvimento político, eu deixo bem claro que, desde o começo da Chapa 2, nós focamos muito não ter um apadrinhamento político, e sim vamos e acolher a todos que viessem nos ajudar em prol de uma Mutambeira. Nós não queríamos uma associação privatizada apenas uma pessoa. Esse sempre foi o nosso objetivo. Quem viesse, vinha para somar, juntamente com a gente. Era todos focados, toda a comunidade viu. Eu não andei com nenhum político por trás de mim. Andei juntamente com minha chapa, casa a casa, mostrando o que já fiz no passado e mostrando o que pretendia fazer no futuro. E, assim, sobre a política em si, hoje, como presidente de associação, convido a todos, independente de partido A ou B, todos, se realmente é em busca de melhoria para a comunidade e para a associação, convido a todos para se unir à nova diretoria. Estamos aqui de braços abertos para acolher a todos, para trabalhar juntos. Esse é o nosso objetivo. Muito bom. Gente, falando sobre isso, que agora a gente vai passar um videozinho. Diretor, vai dar certo? Não vai dar certo o vídeo, não, né? Então, como não vai dar certo passar o vídeo, vamos falar sobre o vídeo que ia passar, mas não vai dar certo. Então, é assim, o Elielder saiu vitorioso na votação que aconteceu no último domingo. E nas comemorações, como não deu certo passar o vídeo, mas se tivesse dado, eu agora vou falar o que aconteceu no vídeo. Era uma comemoração igual à eleição de prefeito. Quando a chapa ganhou, foi uma comemoração muito grande, muita gente. E parecia que fosse uma eleição de prefeito e tal, uma eleição assim. Sobre... Ele já falou até na pergunta, né, que falou sobre... A política na associação,
Mas você acha que aquilo, aquele movimento, aquela manifestação do povo, aquele carro, aqueles carros, aquelas pessoas, na sua opinião, que as pessoas ali que estavam comemorando juntar sua chapa, o porquê daquilo, qual era o que, que eles queriam expressar, externar, queria que você dissesse. Enquanto isso, ficando lá dentro na apuração dos votos, eu já sentia muito a pressão do povo lá fora, muito simpatizante, sim, da Chapa 2, já em vibração, já com energias positivas, muito jovem. E quando saí lá fora, que anunciei que tinha sido vitorioso, vi ali uma expressão de liberdade, sim, do povo, com a confiança total na Chapa 2, não somente no Eli Helder. E isso me encheu de esperança, de acreditar, sim, que posso fazer algo que seja melhoria para a nossa comunidade, que ali eu vi no semblante do povo, uma hora da tarde, o sol quente, mas o público jovem, idoso, todo ali naquela vibração toda, naquela energia, naquela felicidade toda, porque a Chapa 2 tinha sido vitoriosa. Isso foi, para mim, foi um momento fantástico, foi uma coisa única, que, graças a Deus, como falei aqui, eu acho que eu plantei, e cada um de nós temos que plantar para colher. Foi um trabalho que já desde muito cedo, desde de 11 anos de idade, que eu já venho fazendo na comunidade, e foi isso que caiu na confiança do povo, caiu no gosto do povo, não só os que moram em Mutambeiras, mas também eu mando um alô especial para todos os contrarentes que moram em Fortaleza, que me mandaram mensagem de apoio, que estavam apoiando, comentando, e também o povo da sede, os que conhecem o Eliel, que expressaram com seus vídeos. Isso foi, para mim, foi um momento fantástico. Muito bom. Alô, Fábio Souza, Norbério Souza, um abraço, boa tarde. E também alô para Carla Mendes, um abraço para vocês. Sobre o que atrás, a gente preferiu até nem falar, né? Porque agora é uma nova história, um novo tempo, né? E quais são os planos, projetos para trabalho feito, executado? Como já falei aqui anteriormente, ontem tivemos uma reunião com a nova diretoria e os projetos continuam assim, novos projetos. Tudo que falamos em duas reuniões que a gente articulou e, graças a Deus, teve um bom público de gente da comunidade. As propostas continuam. E, assim, para fazer uma boa gestão na associação a partir de agora, preciso também muito do apoio da própria comunidade, fazer parte das reuniões para formar ideias. Às vezes, a ideia lá do Eliel, de um membro da chapa, não é boa, mas de um jovem, um jovem historiador, um qual eu mando um grande abraço, Rafael Santos, que foi um cara aí que também esteve à frente da campanha, com seus belos discursos, que também vai fazer parte da nova diretoria da associação, com seus conhecimentos. E não só ele, mas outros que estão aí me assistindo. E, assim, e eu continuo, sim, com o que eu falei, em casa a casa, com o que eu já fazia, que para mim não vai ser diferente, agora só vai aumentar a responsabilidade, e eu estou aí ciente disso, estou disposto de lutar por dias melhores pela associação, de não medir esforço, de sair realmente da Mutambeira, pretendo sair mais da Mutambeira para ir buscar algo lá fora para trazer para a nossa comunidade. Eu fico muito feliz, né, por você ter sido eleito. Também fico feliz por ter vindo até aqui falar com a gente, até porque a gente está com telespectadores da nossa comunidade, está muito bom aqui. E eu queria dizer para você que pode contar comigo nos trabalhos, como eu já lhe disse, nos trabalhos de juventude. Tem muita coisa para ser feita na pasta da juventude e em demais outras coisas. E estamos aqui. Um alô para as integrantes da Chapa 2, a Gleice Santos e a Micaele.
João, Cristina, galera do Açude, Micaele, um abraço para vocês. É, como o João aí falou, sim, mando um alô especial para todos que na época era Chapa 2, hoje é nova diretoria, Ariane, Darliane, Flavinha, George, Gleis, Lene, Lidiane, Marlis, Micaele, Suzana e Zedo. Esses são os novos diretores que vão estar 2 anos à frente da Associação dos Moradores de Mutambeiras, qual mando um grande abraço. E também não posso deixar aqui de mandar um abraço especial aí o meu jurídico fantástico, aí, o doutor Expedito, o Fábio Gomes também, que deu seu apoio. E tem muitas outras pessoas, mas eu peço desculpa, mas eu não posso também deixar de um agradecimento especial. Ele que esteve comigo, me apoiou, me deu toda a força, não como político, mas sim como comunidade, como sócio, o meu amigo Josafá, a qual eu mando um abraço especial aí para ele, o senhor Gonçalo, e carinhosamente a todos o povo de Mutambeiras que estão nos assistindo, tantos que estão na comunidade, que estão em Fortaleza, e dizer que, a partir de agora, a Mutambeiras pode sim contar com a nova casa, com a segunda casa, uma casa que vai estar sempre aberta para acolher o povo. Lielder, você já conhece muito bem, sempre está ali disponível, que seja... Não tem hora, não tem dia, sempre quando precisa do Lielder, estou ali disposto. E vou continuar. Pode contar comigo sempre, como também já falei para você, Leandro, sim. Estamos juntos. Você vai ser o total apoio, total liberdade na associação a partir de agora. O João, o compositor, também, o que eu puder fazer por você... não só por você, mas para os artistas de Mutambeiras e ao mundo afora, o que precisar de eu ir até algum contato, patrocínio, em busca de patrocínio, estou aqui disponível, os 5MJs também. É isso, estou aqui para trabalhar em prol de uma Mutambeira. Juntos vamos renovar. Um abraço a todos. Pois muito obrigado pela participação e nós encerramos a entrevista com o Lielder Diogo. Pode ficar sentadinho aí para curtir já o Jota Compositor que vai cantar já para a gente. Deixa eu falar aqui dos parceiros da Mix TV Alternativa, tem mais diretor. Então vamos falar sobre os patrocinadores da Mix TV Alternativa. Posto Nossa Senhora de Fátima. O Posto Nossa Senhora de Fátima tem frentistas treinados para oferecer um atendimento rápido e confiável. Produtos de procedência segura, ambiente super agradável, abastecimento, trocas de óleo, loja de conveniência. Exija o melhor para ter o melhor desempenho do seu veículo. Posto Nossa Senhora de Fátima, muito mais que um posto de combustível. Um verdadeiro prestador de serviço. Rua Doutor Manuel Joaquim, número 1000, na saída de Santana do Acaraú, sentido Morrinhos. Alô para o frentista Breno, meu amigo. Clínica Nossa Senhora de Fátima. A Clínica Nossa Senhora de Fátima oferece à população santanense atendimento de máxima qualidade na área da saúde, com consultas e exames em diversas especialidades com um preço acessível. Agende sua consulta e seu exame. Deixe-nos cuidar da sua saúde. É a clínica mais top de Santana. Agora vamos falar aqui desse patrocinador, que é a Gepneus. Agora com nova administração, Josafá Júnior, venha fazer o orçamento do seu pneu novo para seu carro. Alinhamento, balanceamento, cambagem, suspensão, freios. Estamos na rua Doutor Manuel Joaquim, número 100, loja 5. Você pode fazer seu orçamento pelo 99272-0608 ou pelo 889-9933-4037. Esse é a Gepneus, meu amigo Josafá Júnior, abraço, homem quente. Falar da Netonda, mais um patrocinador da Mix TV Alternativa. Os mais diversos planos em fibra ótica para você e sua empresa. Você encontra aqui na Netonda, a pioneira em Santana do Acaraú. Download limitado, suporte técnico grátis, Wi-Fi grátis. Conheça nossa banda larga. Aqui temos o plano ideal para você. Você pode ir em nossa sede na rua José Mariano, centro, ou pode entrar em contato pelo móvel. Número é o 88-99608-7209 ou fixo 3644-3200.
13666, NetOnda, conectando você ao mundo. Lembrando que nós estamos aqui gravando diretamente dos estúdios da Mix TV Alternativa no canal do YouTube. E você se inscreva no nosso canal. Se inscreva no nosso canal, ative as notificações. A Mix TV Alternativa no YouTube. Vamos ouvir mais Jota Compositor? Vamos chamar ele. Chamar o Vitor, que está hoje aqui fazendo, dando auxílio, né? E vamos escutar aqui mais uma do Jota Compositor. Bora de mais uma? Vamos de música. Queria ressaltar aqui, rapidinho, que eu fico assim, maravilhado mesmo de ver o Victor como destaque aqui, como músico, o Eliel de Diogo como presidente da associação, e o Leandro como apresentador, eu como compositor, Jota Compositor, lançando o nosso EP, B.O. Fico maravilhado porque é uma coincidência, todos nós somos de Mutambeira, um distrito, uma terra riquíssima, riquíssima, que sofre um certo preconceito, mas tem muitos talentos, pessoas maravilhosas lá, e é isso. Bora? Essa é pra tocar no coração, pra fechar. Quem tá passando por isso aí, ó? Olhando de perto pra mim, você só tem um defeito. Sinceramente, essa aliança no seu dedo. Pra mim não importa se você só tem um minuto qualquer. Sem sombra de dúvida, o tempo que eu tenho eu te faço mulher. Você sabe que ele tem outra e você não faz nada. Fica em casa só lavando roupa e ele sempre na farra. Acorda pra vida, mulher, você não precisa mais disso. Pode fazer o que quiser, se quiser. Pode ficar comigo, se ele não quer, tem quem queira. Tô aqui na minha calçada, quando ele sair sexta-feira, vou entrar de madrugada. Toda vez que ele sair pra farra, você liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, você coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente acabar. Toda vez que ele sair pra farra, você liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, você coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente acabar. Isso é Jota Compositor, viu? Cuida! Toda vez que ele sair pra farra, você liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, cê coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente acordar. Toda vez que ele sair pra farra, cê me liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, cê coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente. É massa. Cuida! João, pra ser sincero, eu gosto de todas, viu? Mas essa aí é a que mais
que eu mais gosto. A que te pegou mesmo, foi um minuto pegou. Qualquer. Ei, um minuto qualquer é o nome dela. Ei, e quando lançou, que lançava as coisas, os X, as coisas, era só ela que tinha, né? Aí foi, acho que foi por isso que colou. Bora, faça isso, faça isso, só o refrão dela, bem, baixinho, Vitor, que é pro povo de casa aprender e você vai aprender aí. Cuida. Toda vez que ele sai pra farra, você liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, cê coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente acabar. Toda vez que ele sai pra farra, você liga ou me dá um sinal. Vou aparecer lá do nada, nossa noite não vai ter final. Quando ele voltar pra dormir, cê coloca ele no sofá. Tô aqui embaixo da cama, esperando pra gente. Valeu. Bora, João Gomes, hein? Me inspirei de João Gomes. João, muito obrigado pela eu sua que agradeço, eu que agradeço. Muito bom, muito boa, muitíssimo obrigado, tá bom? Eu que agradeço, Léo. E vai no Spotify, vai... Tá o quê? Spotify, quais outras? Ela está no Spotify, Deezer. É... TikTok, no Instagram, você que gosta de colocar uns stories no Instagram com alguma música, vai lá, coloca J Compositor na música que vai aparecer as 5 músicas. As 5. Marca o João. Que é pode pra ele marcar, repostar. J Compositor. Que é para ele repostar. E também no Sua Música, né? Suamusica.com. Pois vamos. Suamusica.com/J Compositor. Show. Vamos lá, gente. Vamos ajudar os talentos da nossa terra, tá bom? Gente, o nosso programa está chegando ao final. Muito triste, né? Mas tem mais. Logo, logo a gente está anunciando as novas atrações. Programa Leandro Silva, entretenimento, entrevista, dicas é aqui, tá bom, gente? Muito obrigado pela audiência de todos. Queria mandar alô aqui a pedidos da AMG Gráfica, Micael, Corro, Glauber, um abraço para vocês. Um abraço para os amigos Roger Farias, Arthur Silva, Betinho. Um abraço para vocês, os amigos queridos. E a gente vai encerrar o nosso programa. Mas o nosso programa hoje vai ser encerrado de uma forma diferente, gente. Infelizmente, essa semana, né, eu perdi uma amiga, nós perdemos uma amiga. E, infelizmente, de uma forma que ninguém quer perder, ainda mais quando se é tão jovem, quando se deixa 3 crianças, né? Que Deus irá cuidar dessas crianças, dessa família. Uma família muito querida para mim, que eu tenho um carinho muito grande. E eu queria encerrar o programa, eu falei com o diretor, para a gente encerrar dessa forma. E hoje o programa vai terminar fazendo uma homenagem para a querida Laiane, que faleceu nessa semana, e nos pegou de surpresa, nos deixou triste. E eu só tenho a desejar as minhas condolências aos familiares, que são pessoas muito queridas. Nossa comunidade, né, lá de Mutabeira, lá onde eu moro, também ficou muito triste. E a gente vai encerrar o programa com essa homenagem para a jovem Laiane. E tchau, gente. Até o próximo programa, Leandro Silva. Pode rodar, diretor.